quem cortar o pipa grande aí ganha outro pipa. Ah, porra, a molecada vai vir rasgando, cara. Ó, só patinho, só patinho. Ô, e esse pipa verde da hora aí? Ei, e esse pipa verde da hora aí? Mostra pra mim. Mostra aí, mostra aí. E aí? E esse pipa verde da hora aqui? Vambora, filho, vambora. Aí. Ai, ai. Não cortou ainda.